Lucas, capítulo 4, a partir do versículo 14. Lembrando que o tema é ensine conduzido pelo Espírito Santo. E o nosso maior modelo de professor, de mestre, que foi conduzido totalmente pelo Espírito Santo, nosso maior modelo é Jesus. Observa na leitura que fizemos ontem, em Lucas capítulo 4, versículo 1, e Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e foi levado pelo Espírito, que aqui é o Espírito Santo, ao deserto. Então, olha a ligação, a comunhão que Cristo tinha com o Espírito Santo. Versículo 14 em diante. Então, pela virtude do Espírito, virtude aqui é poder do Espírito, voltou Jesus para a Galiléia e a sua fama correu por todas as terras em derredor. E ensinava nas suas sinagogas e por todos era louvado. E chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou num dia de sábado, segundo o seu costume, na sinagoga e levantou-se para ler. E foi-lhe dado o livro do profeta Isaías. E quando abriu o livro, achou o lugar em que estava escrito. E aí escrito o quê? O Espírito do Senhor é sobre mim, pois me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados do coração, a pregoar liberdade aos cativos, a dar vista aos cegos, a pôr em liberdade os oprimidos, a anunciar o ano aceitável do Senhor. E cerrando o livro e tornando a dá-lo ao ministro, assentou-se. E os olhos de todos na sinagoga estavam fitos nele. Estavam fitos nele. Então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu esta escritura em vossos ouvidos. Aleluia. Ontem, meus irmãos, falamos sobre quando somos conduzidos pelo Espírito Santo, nós ensinamos, inspiramos e influenciamos vidas. Também falamos que quando somos conduzidos pelo Espírito Santo, nós ensinamos e cultivamos a cultura da leitura da palavra de Deus. Nós também ensinamos e abrimos o livro. Abrimos a palavra de Deus aos alunos. Quando nós, como professores, mestres, somos conduzidos pelo Espírito Santo, nós também encontramos o texto que vamos ministrar, encontramos o texto com precisão. E por último, ontem encerramos falando sobre quando somos conduzidos pelo Espírito Santo, nós ensinamos debaixo da unção do Espírito do Senhor. Dando continuidade a esse mesmo texto de Lucas capítulo 4, quando nós somos conduzidos pelo Espírito Santo em nosso ministério educacional na casa de Deus e no reino de Deus, pode ler comigo o que está aí, todos juntos? Isso, vamos lá, parece que o pastor leu sozinho. Todos juntos, um, dois, três e... Nós ensinamos para evangelizar e para discipular. Olha o que diz o texto da palavra do Senhor. O Espírito do Senhor é sobre mim e me ungiu para... Essa unção que recebemos, esse poder que recebemos do Espírito Santo é para um propósito. O derramamento do Espírito Santo sobre nós
O poder do Espírito Santo sobre nós é para um propósito. O Espírito Santo não veio e não vem sobre nós apenas para distinguir a igreja que é pentecostal e a igreja que não é. Não, muito além disso. Não veio para distinguir placa de igreja ou de denominação. Veio para estabelecer um propósito. A unção sobre nós veio estabelecer um propósito. Ou seja, Jesus disse: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois me ungiu para evangelizar. Ou seja, pregar as boas novas. Por isso, meus irmãos, que o professor, ele precisa do poder de Deus. Ele precisa do poder do Espírito Santo. Para quê? Para dizer que é mais santo, mais espiritual, mais crente? Não, é para cumprir o propósito, é para cumprir a missão. Por que que você e eu precisamos do Espírito Santo? Não é para dizer quem é e quem não é pentecostal, é para estabelecer o propósito, é para cumprir o propósito. Nós somos cheios do Espírito Santo para cumprir a missão que Deus entregou à igreja. Precisamos desse poder. Agora, quando se fala sobre evangelizar, eu coloquei algumas coisas importantes sobre a evangelização. Evangelizar de que forma? Evangelizar com idealização, com organização, com comunicação e com ação. E ali eu coloquei como ilustração três animais aí. Como águia, a evangelização precisa ter a característica de águia: visão de crescimento, criatividade, força, capacidade de superação. Também, meus irmãos, a evangelização tem a característica do lobo, no sentido de organização, métodos, metas. Escola Bíblica Dominical precisa ter organização, já ouvimos aqui. Metas, precisa cumprir um currículo, precisamos cumprir um plano de aula, tem os objetivos da lição. Mas, no tocante à evangelização, da mesma forma, a Escola Bíblica Dominical, ela precisa se organizar para realizar uma evangelização criativa. A Escola Bíblica Dominical, ela precisa ser organizada não somente para ter uma estrutura maravilhosa, mas ela também precisa se organizar para alcançar vidas para o reino de Deus. Se você não sabe, a Escola Bíblica Dominical nasceu como um movimento. E o grande perigo nosso é quando nós perdemos a característica de movimento, daquilo que se move, daquilo que cresce, daquilo que avança, e a gente acaba institucionalizando e engessando aquilo que Deus mandou movimentar. Igual a igreja pentecostal. A igreja pentecostal, a igreja que é cheia do Espírito Santo, Deus a constituiu para que ela se movesse, para que ela se mova. Mas agora, quando a gente fica parado dentro da igreja, com um clima gostoso, maravilhoso, no comodismo, a gente foge do propósito de Deus. Então, evangelizar com idealização, com organização. Agora, a evangelização precisa ter também o quê? A comunicação, como o golfinho, que eles conseguem se relacionar, conseguem se comunicar muito bem. E como que a Escola Bíblica Dominical vai crescer se ela não tiver comunicação, relacionamento e ação? Tubarão, e aqui eu não falo no sentido de matar pessoas, eu digo no sentido de tubarão ataca sozinho, é solitário, e aqui mostra, por isso que a igreja ela é completa. Mesmo você ficando sozinho em muitos momentos na evangelização, faça aquilo que Deus colocou em seu coração. O ideal é a igreja caminhar como corpo. O plano é que a igreja caminhe como corpo. Mas tem hora que em algumas missões parece que o corpo some e só fica ou ficam somente alguns membros. Principalmente quando o assunto é missão, quando o assunto é evangelização, parece que o corpo some e ficam membros.
E a coisa fica muito, muito pesada. E quando se fala sobre escola bíblica dominical, professor da escola bíblica dominical, nós não podemos, irmãos, ficar engessado. Ah, eu sou professor da escola dominical. Eu tenho que chegar na minha classe, encontrar os alunos, encontrar o projetor ligado, televisão ligada, o quadro, alguém colocar caneta de quadro branco para mim, a folha para mim, e eu só chego para esse professor e ter sucesso, não. Sabe por quê? Porque o Espírito Santo, que está nele, eu creio que sim, ele não está entendendo a voz do Espírito Santo. Porque o professor, ele tem que ser o primeiro a ter o interesse da evangelização, da organização para crescer. É muito fácil, querido, e muito injusto você chegar como professor, eu chegar como professor, e alguém trabalhou a semana inteira para colocar uma classe cheia para nós. Agora, o que, que a gente como professor fez para ela estar cheia? Quer dizer que um grupo vai para a rua para trazer os alunos para mim e eu não. Significa que um grupo vai visitar para trazer os alunos para mim, eu não. Significa que um grupo vai lá no mundão, mergulha no oceano, traz o peixe para mim, traz a bênção para mim, e eu só tenho ali o dever de expandir ou expressar o meu conhecimento. Queridos, ministério dessa forma não avança. Professor de escola bíblica dominical, ele tem que ter cheiro de gente, cheiro de ovelha, ele tem que amar vidas. Ele não pode idolatrar o intelecto, embora o intelecto seja um atributo humano e um presente de Deus, mas ele não pode estar ali para exibir o seu intelecto, exibir o seu talento, não. Ele tem que estar ali preocupado com vidas. Deus colocou vidas em nossa frente. Deus colocou vidas em nossas mãos. Para quê? Para nós ministrarmos a palavra de Deus. Por isso que quando o professor da escola bíblica, quando ele é conduzido pelo Espírito Santo, ele ama a evangelização. Ah, mas eu não tenho essa prática, já viu essa desculpa? Eu já conheço, irmãos, um monte de professor pelo Brasil, escola dominical, porque é uma área que trabalhamos com bastante ênfase e com bastante dedicação. A gente conhece grandes realidades de professores que nunca tiveram a experiência da evangelização. Até que um dia, queridos, em nossa igreja, onde nós congregamos, nós colocamos a evangelização pelos ministérios e pelos departamentos. Porque é muito fácil você ter um departamento de evangelização na igreja, como nós tivemos e ainda temos. Mas hoje o nosso ministério de evangelização, a finalidade dele é oferecer treinamento, organizar a evangelização, oferecer estratégia, dar apoio para que os departamentos da igreja, para que os membros da igreja façam a evangelização. Eu sou da época, queridos irmãos, na igreja, não aqui, não estou dizendo que aqui aconteceu isso, estou falando da realidade, em que separavam 15 irmãos para cuidar do departamento de evangelização. Aí, no dia da evangelização, só os 15 iam. E a igreja colocava o peso de ganhar uma cidade sobre 15 pessoas. Porém, mediante a reflexão, mediante a confrontação da palavra, mediante o poder do Espírito Santo, Deus esclareceu a igreja, iluminou a igreja, entendendo que aqueles 15 têm a missão de organizar, têm a missão de impulsionar, têm a missão de oferecer cursos, organizar cursos. Agora, junto com eles, a igreja precisa caminhar, porque a missão de ganhar almas é da igreja, e não de um grupo da igreja. A missão é da igreja, e não de um grupo da igreja. A missão é da igreja, e não de um grupo da igreja. E é interessante, meus irmãos, quando se fala de derramou sobre nós, ungiu-me para evangelizar, tem a criatividade. Você tem a evangelização da missão urbana, onde você pode sair pelas ruas entregando folhetos, mas tem, como eu coloquei ali, a idealização, a evangelização criativa. Eu sei que os irmãos já fizeram aqui, por exemplo, a leitura da Bíblia, parece que aqui na frente da igreja, ou eu estou enganado, não é? Já fizeram essa prática, não é? Realizam essa prática da leitura da Bíblia, criatividade. E a criatividade da evangelização tem de ser usada, como, por exemplo, evangelização num shopping? Não, pastor, no shopping não pode.
Mas talvez até já fizeram aqui também, de levar um grupo musical para o shopping, onde não vão deixar entrar instrumento, mas aí você vai lá para a lanchonete e, num dado momento, levanta e canta, quero ver se manda ficar quieto. Quando a segurança acionar alguma coisa, a gente senta de novo, volta a comer e passou o hino. Ou seja, precisa existir em nós o interesse na evangelização, se é no shopping, se é na rua, se é na escola. Agora, tem uma evangelização que não pode fugir de nós, sabe qual que é? A evangelização natural. O que que é evangelização natural? É essa que está morrendo em muitos lugares. É aquela evangelização que, onde você vai, você tem a boca aberta para testemunhar, para falar do que Jesus tem feito na sua casa, na sua vida, na igreja onde você congrega, quando você compartilha com colegas e com os vizinhos a mensagem que você ouviu no domingo, na quinta, na terça, na quarta, na segunda, quando você compartilha com pessoas a lição da escola bíblica dominical, quando você compra uma lição e coloca na mão do seu patrão, coloca na mão do seu colega de trabalho, coloca na mão do gari, coloca na mão do seu vizinho. O que é isso? É evangelização natural. Ninguém mandou você fazer, ninguém marcou a data para você fazer. Você já tem o Espírito Santo que te inquieta, que te impulsiona a fazer. E é essa evangelização que precisa queimar em nossos corações. Observa ainda nesse texto de Lucas 4:14, enviou-me a evangelizar os pobres. Pobres aqui, queridos, a palavra tocos no grego se refere àquela pessoa desprovida de recurso financeiro, mas também pessoas desprovida de paz, desprovida de amor, desprovida de Deus. Há muitas pessoas, irmãos, que têm recurso financeiro, mas não têm Deus. E há pessoas que não têm as duas coisas, não têm recurso financeiro e também não têm Deus. Nós somos chamados para alcançar essas pessoas. Há muitas pessoas pobres que moram em mansões. Há muitas pessoas pobres que moram em palácios. Há muitas pessoas pobres que moram em condomínios. Então a igreja precisa entrar lá com a palavra, com o evangelho, com o testemunho. Por quê? Porque essa é a missão da igreja. Como também nas ruas, nas escolas, ou nas comunidades, ou em bairros mais carentes, nós vamos encontrar pessoas ali que não têm casas bonitas, ou nem casas tão bonitas assim, mas são pobres financeiramente, mas também são pobres da graça. Temos de entrar nesses bairros, temos de entrar nessas comunidades, temos de entrar nessas vilas, com o quê? Com a mensagem de salvação. E a escola bíblica dominical, o professor da escola bíblica dominical, é aquele homem, aquela mulher, é aquele irmão, é aquela irmã, que domingo a domingo impulsiona. É hora de trazer amigos para a escola, é hora de nós evangelizarmos essa semana. Imagina um professor todo domingo dizendo, temos de evangelizar, temos de orar pela cidade, temos de ganhar almas. Imagina um professor ensinando essa missão e cumprindo, queridos, em poucos meses, os alunos serão incendiados. E quando o pastor marcar uma evangelização estratégica, o pastor não vai ter dificuldade alguma, porque os primeiros a se levantarem serão os alunos da escola bíblica dominical, os professores da escola bíblica dominical. Por quê? Porque nós fomos poderosamente ensinados. Outro ponto importante, quando conduzidos pelo Espírito Santo, nós evangelizamos, mas também discipulamos. E o que que seria discipular pessoas? A escola bíblica dominical, ela discipula pessoas. Através do professor, através de toda uma organização, nós discipulamos pessoas. E discipular implica em algumas coisas. Primeiro, saber ouvir. Professor precisa saber ouvir. Tem professor que ele é metralhadora. Ele estudou tanto, tanto. Está tão cheio do que ele estudou, que não dá tempo para ouvir ninguém.
E quando toca a campainha, que não sei se tem, mas quando passa alguém dizendo, oh, acabou o tempo, sei lá, alguma coisa assim, ele fala, ah, eu não gosto desse relógio. De tão cheio de conhecimento que ele está. E não dá tempo para conversar, não dá tempo para dialogar. Amados, uma coisa a gente precisa entender. Há alguns anos, eu estive no Hotel Glória, no Rio de Janeiro, ouvindo uma palestra do pastor Antônio Gilberto, saudosa memória, e ele disse algo muito importante que deve servir de regra para o magistério cristão, que ensinar muita coisa em pouco tempo é contraproducente. Mas eu sei tanto, eu conheço tanto, eu estou tão cheio, exatamente. Você está cheio, como uma caixa d'água, como um tanque. Mas, às vezes, naquele domingo, a classe precisa somente de um copo de água. Mas eu sou um tanque cheio. Continua com esse tanque cheio. Mas, às vezes, naquele domingo, a classe só precisa de um copo de água. Noutro domingo, noutro dia que você for ensinar, talvez aquela classe já vai precisar de um galão de 18 litros, 20 litros. Mas eu estou cheio, eu tenho 1.000 litros na minha alma, 1.000 litros de conhecimento bíblico, amém. Mas aquela classe, naquele dia, vai precisar só de 20 litros. Mas eu tenho 1.000, mas naquele domingo, só 20 litros. Por quê? Porque imagina, se a pessoa, se a classe precisa de 20 litros, você despeja 1.000. Então, ensinar muita coisa em pouco tempo é contraproducente. E nós temos de ter esse entendimento. Observa que o discipulado implica em saber ouvir. Segundo, colocamos aí, ser um intercessor. Tem adolescentes, jovens, crianças, onde tem pai que já nem ouve mais, gente. É celular para tudo quanto é lado dentro de casa, já não se ouvem. E a escola bíblica precisa ser esse espaço para que a gente possa ouvir pessoas. Esse espaço para que a gente possa orar com eles. Professor, chegar cedo é importante. Para quê? Ah, mas os alunos não vêm. Vai orando durante a semana. Qual o dia da semana que você jejuou pelos alunos? As pessoas estão achando, irmãos, estão querendo funcionar no automático. Ah, eu tenho um grupo aqui de todos os meus adolescentes, eu tenho um grupo aqui de todos os meus jovens, é só eu clicar aqui que eles vêm, queridos. Dependendo da imagem que você colocar, dependendo da forma que você comunicar, a turma, a galera da internet vai dizer assim, ah, essa imagem de novo, não tem nem meu nome aqui, quero ir, já nem abro, porque não tem meu nome. Então, você só mandar mensagem genérica para alcançar um grupo de pessoas, aquela minha, ah, eu só mando aqui, eles vêm. Se vem, amém, mas vai acabar. Por quê? Porque não toca. Ah, mas eu coloquei um passarinho voando, coloquei uma estrela aqui, aí que piorou. Porque a turma não tem tempo para ficar olhando o cartazinho com o passarinho voando, não, irmão. Nem com estrelinha voando, não tem tempo, aí que não vão ver mesmo. Por quê? Porque a geração atual carece de ser tocada. Mesmo que eles estão ligados na internet 24 horas, não significa que vão ler a nossa mensagem. Tem coisas mais atrativas para eles virem. Tem coisas mais atrativas para eles buscarem do que uma mensagem nossa. Ih, o pastor mandou mensagem. Não, eu vou fazer o que eu tenho que fazer, porque vai que essa mensagem me impeça. Hoje tem um monte de crente assim. Então, a gente achar que vai conseguir mobilizar pessoas somente pela rede social, queridos, nós não podemos achar que a rede social vai substituir a interação pessoal. Não, precisamos da graça de Deus, do Espírito de Deus, da estratégia que vem de Deus, para quê? Para nós tocarmos o coração dos nossos alunos. Precisamos orar com eles. Antes dos alunos chegarem, irmãos, começa a orar. Ora nas cadeiras, por onde eles vão se assentar. Ore. Quando eles entrarem na sala, marque um dia para você esperar os alunos na porta. Espera na porta, cumprimenta e já abençoa a entrada deles.
com um abraço e com uma palavra de bênção. Um abraço, uma palavra de bênção. Às vezes passaram uma semana inteira sem receber um abraço dos pais, passaram uma semana inteira sem receber um abraço da família, mas quando chega na igreja, precisa receber pelo menos o nosso aperto de mão, e eles precisam entender que na igreja ainda tem calor, na igreja ainda tem vida, na igreja ainda tem alguém que se preocupa. Aleluia! Seja um intercessor. Prosseguindo, discipular implica em guiar as pessoas, ensinar as pessoas nas Sagradas Escrituras. Quantos alunos precisam, às vezes, tirar uma dúvida, precisam abrir o coração e não tem para quem conversar ou com quem conversar? Vai ser o professor. É uma dúvida no tocante à sexualidade, é uma dúvida no tocante a quem namorar, quando namorar, se é para namorar, se não é para namorar. É uma dúvida sobre relacionamento dos pais. Às vezes, relacionamento dos pais, relacionamento conturbado, e isso gera perturbação na cabeça da criança, na cabeça do jovem, na cabeça do adolescente. E onde está a igreja? Onde estão os discipuladores? Somos nós, queridos, que vamos guiar essas vidas de acordo com a palavra de Deus. É como Paulo disse em Atos Apóstolos, capítulo 20, quando Paulo falou para os obreiros de Éfeso que se reuniram com ele em Mileto: eu não deixei de ensinar a vocês todo o conselho de Deus. O professor, o ensinador, o pregador precisa ensinar a igreja, aos alunos, todo o conselho de Deus. Nós somos guias, nós ajudamos o pastor a apacentar. O pastor não apacenta a igreja sozinho, não. Nós somos ajudadores dos nossos pastores e nós temos que ter essa missão. Eu ajudo o meu pastor a cuidar do rebanho, eu ajudo os meus pastores a cuidarem do rebanho, mas eu não sou o pastor, mas você é o ajudador do pastor. Aleluia! E Deus é fiel para recompensar. Deus é fiel para recompensar. E esse entendimento é muito importante. Agora, tem professor que vai passar aula de aula, em vez de guiar, causa confusão na coisa. Fofoqueiro, confusento, divisor de igreja. Não estou dizendo aqui, em outros lugares por aí. É. Que abordagem a gente faz? Tem professor que ele é um crítico, é um ácido quanto a igreja. Chega na classe, tudo é ruim. É, gente, o louvor da igreja. Eu amo essa igreja, mas a administração. Eu amo essa igreja, mas o louvor precisa melhorar. Eu amo essa igreja, mas o conjunto precisa melhorar. Irmão, tudo na igreja precisa melhorar. Principalmente quem tem língua grande. Ainda bem que no sul do Brasil não tem isso. Só lá para cima. Então, queridos irmãos, tudo na igreja precisa melhorar. Principalmente quando se trata do movimento de Deus, da obra de Deus. Agora a pessoa vai para a sala de aula em vez de guiar as pessoas, irmãos. A pessoa está ali triste, com trauma, com problema, com tristeza, precisando de uma direção. Aí o professor vai ficar falando mal da igreja, falando mal do obreiro, não sei quem, e falando mal, e deu uma notícia de um site e tal. E, irmão, vamos colocar a nossa cabeça no lugar. Às vezes aquela aula ali pode ser a última aula que eu vou estar com o aluno. E eu tenho que alcançar o coração dele. Eu não posso gastar a minha aula com mensagens insignificantes. Eu não posso gastar o meu tempo com palavras insignificantes. Eu preciso transformar vidas através da palavra do Senhor. Nós já temos o Espírito Santo. A classe precisa ouvir um homem de Deus, uma mulher de Deus que tem mensagem de Deus. Nós devemos ensinar. Discipular é guiar, discipular é ensinar. Então, nós temos que tomar cuidado com isso. Professor que leva partidarismo para dentro da sala de aula, e leva reclamação, leva frustração. Aí, vamos falar uma coisa, um professor que leva frustração para a sala de aula, irmãos, quem que quer ficar numa aula dessa, irmão? Quem, irmão? Já chega desanimado, irmão. Já chega lá encostado na mesa, lá, o que, que a gente vai estudar hoje? Perdido, vazio, sem Deus, sem mensagem, não tem vida,
Não tem como alcançar coração dessa forma. E quando abre a boca, irmãos, é um sepulcro, é morte, é condenação, é tristeza, é só acidez, é só frustração, é só reclamação, é só murmuração. Há poder no sangue de Jesus. Que a nossa boca seja boca de bênção. Eu lembro em nossa igreja, há alguns anos, quando voltei do seminário teológico, no ano 2003, nós tínhamos uma área atrás da igreja, tínhamos uma primeira laje batida, e essa laje ficou muitos anos sem cobertura e não deram continuidade no prédio de educação cristã. Só ficou a primeira laje, e aí uma cozinha embaixo e uma sala de aula. Quando chovia, meus irmãos, uma tragédia. Chegava para dar aula, e naquela chuva de sábado para domingo, né, de madrugada, já chegava lá e já buscava, já levava até o balde e o rodo para a sala de bavê, porque eu sabia que ia encontrar. Tínhamos ali a possibilidade de fazer o quê? Reclamar? Meu Deus, não tem dinheiro para colocar uma cobertura, não tem dinheiro para levantar o prédio, não tem dinheiro para consertar esse vazamento, não tem dinheiro para colocar isso, não tem dinheiro. Ou você tem a possibilidade, sabe, de fazer o quê? De pegar o rodo, de pegar o balde e tirar a água. E coisa linda, queridos, eu preferi essa segunda opção, pegar o balde, pegar o rodo e tirar a água da sala. Sabe qual era o mais divertido de tudo isso? É que os alunos que chegavam mais cedo, eu também comecei a chamá-los para tirar a água da sala comigo. Gente, vocês chegaram cedo aí, me ajuda, porque a gente não é peixe, não. Então, me ajuda a tirar essa água aqui para a gente ter aula. Eles ficavam felizes. E eu sempre tive o cuidado de falar com eles: um dia esse prédio vai subir, o vazamento vai sair e nós teremos um prédio de educação aqui em cima. Porque o projeto inicial era esse: faltava recurso, faltava iniciativa, faltava um monte de coisa. Mas a minha missão não era dizer para os alunos que estava faltando dinheiro. A minha missão era dizer para os alunos: se Deus quiser, vamos orar para que a construção aconteça, vamos orar para que a cobertura aconteça, vamos orar para que o prédio seja levantado. E aí, faz pouco tempo, eu recebi um jovem que se afastou, um jovem que eu dei aula para ele na adolescência, nessa época, e eu recebi no aconselhamento, já é casado, já tem filho, tem família, e recebi. E eu recebi esse jovem exatamente no local do vazamento da água. Ele disse assim: pastor, você lembra que lá atrás, 2004, 2005, isso aqui tudo cheio de vazamento? Lembro sim. O pastor sempre disse para mim: um dia vai ter um prédio de educação aqui em cima. E agora eu chego aqui, não tem vazamento, não tem nada, uma construção bonita, construção nova, e um prédio com capacidade para 220, 230 alunos de escola bíblica dominical. O que eu quero dizer é: se eu tivesse 15 anos, 18 anos passados, reclamado da igreja, murmurado da igreja, que não tem dinheiro, que não fez, cadê o pastor que não fez, cadê? Eu teria destruído a esperança desse irmão, que ele voltou para Jesus, se afastou na adolescência, né, se afastou do evangelho, e agora com esposa e filhos resolveu retornar, e eu estou dando discipulado para ele nessa sala do vazamento, que não tem vazamento mais. O que eu quero dizer é que nós temos responsabilidade quando falamos e quando conversamos com as pessoas. Aqui não estou dizendo, amados irmãos, que temos de ser coniventes com o erro. Não é conivente com o erro. Eu tenho compromisso com as pessoas e eu tenho que passar nessa terra para entregar mensagem de Deus, mensagem de vida, mensagem de esperança, reclamação. Mensageiro de murmuração já tem muito, está sobrando. Agora, mensageiro da esperança são poucos. E eu quero crer que Deus já tem levantado aqui mensageiros da esperança, mensageiros da palavra de Deus. O nosso tempo aqui é curto. Agora, como que seremos conhecidos no dia do nosso sepultamento? Aqui jaz uma língua grande. Aqui jaz um murmurador terrível. É lógico que ninguém vai colocar isso lá no mármore, mas na hora da cerimônia fúnebre é tanta conversa. Morreu, mas esse aí deu trabalho. Na cerimônia é só elogio, mas só Deus sabe, a família, o pastor e mais alguém.
Ninguém é louco, talvez, de escrever, mas é o que vai estar escrito no coração das pessoas. Aqui jaz uma mulher murmuradora, aqui jaz uma mulher terrível de língua grande, aqui jaz um homem que só fez o obreiro sofrer, só fez pastor chorar, só fez... E aí, na hora da cerimônia, recolheu no Senhor. Irmão, sinceramente, tem cerimônia. Aqui não, que aqui é tudo salvo. Não morre ninguém aqui com dúvida, não. Mas tem cerimônia, queridos. Sinceramente, vou confessar uma coisa para vocês. Tem cerimônia de crente que a gente vai, e até de obreiro, que a gente tem que orar, confortar a família, entregar a mensagem de Deus, a gente se colocar à disposição de apoiar a família até a madrugada toda, se precisar. Agora, tem sepultamento, irmão, que sobre o destino, o endereço, às vezes alguém te fala, descansou, né, pastor? Está com Deus. Agora, onde Deus colocou é ele. Irmãos, a pessoa passa uma vida inteira, você não tem nenhum indício de que ele se arrependeu. Quando ela tem aquele indício de que chamou alguém para confessar, ainda, glória a Deus, na última hora, amém. Jesus salva na última hora, mas tem crente que morre, irmão, que não tem a última hora, não. Ele morre sendo murmurador, ele morre com o coração iníquo. Nós fomos chamados para fazer a diferença, nós fomos chamados para discipular. Vidas que Deus colocar em nossas mãos precisam receber palavra de vida. Discipular significa ser acolhedor, significa ser um treinador, significa ser pai na fé e mãe na fé. Alguém conhece a expressão de pai na fé e mãe na fé? Alguém aqui já teve um pai na fé ou mãe na fé? É uma expressão que tem sumido. A Assembleia de Deus, a nossa história teológica, ela não foi marcada, por exemplo, pela prática do fazer discípulo formalmente falando. A Assembleia de Deus sempre teve a marca da evangelização. Mas o discipulado na Assembleia de Deus aconteceu muito de maneira informal. Na sua informalidade. Não na questão de se ter uma revista, embora a gente tenha hoje as igrejas que têm revista, a editora também, CPAD, tem, enfim. Hoje se tem uma estrutura assim. Mas no passado... E eu posso dizer, até na minha infância mesmo, não tinha revista para atentar ou para atender o público de novos convertidos. Mas eu via na minha infância, sabe como que era o discipulado? Passava na casa daquele irmão que visitou a igreja e levava ele para o culto. A nossa igreja, anos atrás, tinha uma Kombi famosa em nossa cidade, Kombi vermelha e branca, do ano 68, mas ficou com a gente até o ano 90 e pouco, lá. Quando passava nos bairros para... Não, passa lá na casa daquela criança para trazer para a igreja, porque o pai deixou. Aí sabe aquele compromisso? Olha, eu não posso ir não, mas deixa levar seu filho. Deixa levar sua filha. Ah, já que você vai cuidar dele, pode levar. Com isso, tem vários obreiros na igreja hoje que são essas crianças que foram sozinhas. Mas não tão sozinhas assim, mas porque Deus deu pai na fé. Deus deu mãe na fé, e as crianças foram crescendo, aprendendo a palavra, aprendendo a palavra, aprendendo a palavra. Hoje são homens casados, grandes, já são avós. Mas por que isso? Porque teve um pai na fé, porque teve mãe na fé. Eu pergunto, nós fomos chamados para gerar vidas, para gerar novos crentes. E eu pergunto, você está grávido de quem? Você está gerando quem? Você é pai de quem na fé? Você é mãe de quem? Quem que você está sendo mãe na fé hoje? Você está cuidando de quem no mundo espiritual? Você está sendo responsável por quem no mundo espiritual hoje? Quem que você... Mas o pai na fé não quer dizer que ele vai ser o discipulador, mas ele vai ser o cuidador. E é tão interessante... que às vezes o professor da escola bíblica dominical, ele perde essa oportunidade de ser pai. A professora perde a oportunidade de ser mãe. Quando você receber uma classe, comece a enxergar aquelas crianças,
aqueles jovens, aqueles adolescentes e até os adultos que estão chegando agora na igreja. Enxerga cada um deles como filhos que Deus tem dado a você, como filhas que Deus tem dado. E quando a gente olha para as pessoas como nossos filhos na fé, a abordagem muda completamente, e você entende por que, que o Espírito Santo está sobre você, por que, que o Espírito Santo está sobre nós, por que, que o Espírito Santo está agindo na sua vida. Você vai começar a entender a importância do Espírito Santo, e é como mãe. Lembra que mãe chega uma hora que todo mundo corre para ela, e assim também acontece quando você é mãe na fé. Os filhos vão se aproximar de você, não é o discipulado doentio que algumas denominações ensinam hoje, de transformar o discípulo em meu servo. Você tem que me honrar porque eu aqui sou seu pai. Não, não é essa forma doentia, porque a gente não é dono de ninguém. Tem um discipulado estranho sendo ensinado por aí, onde a pessoa se sente dona do discípulo, se sente dona do novo crente, e até o obreiro que se sente dono da congregação. Aí o pastor precisa fazer uma substituição, ele desmaia. Lembra que eu coloquei ali treinador? Treinador é aquele que sai de cena. Lembra na caminhada de Emaús, Jesus, quando foi comer aquele pão com o discípulo, lembra? Que ele partiu o pão, quando entenderam que era Jesus, cadê Jesus? Saiu de cena. Lembra de Felipe, quando batizou o eunuco? Cadê Felipe? Saiu de cena. Ser discipulador é saber sair de cena, porque nós não somos donos de ninguém. Nós não somos donos do discípulo, nós não somos donos da classe, nós não somos donos do novo crente, e me permita dizer, nós também não somos donos da congregação. Tem gente que quando sai da classe por um motivo substituído, desmaia e ainda fala, estão sentindo falta de mim lá. Igual dirigente de congregação, quando muda para outra, ele quer saber se a outra que ele saiu, estão sentindo falta de mim lá. Tem congregação que sente mesmo, mas também tem congregação que canta, livre estou. E nós temos que ter essa realidade na vida, irmãos. Aqui não acontece, viu, pastor? É só uma coisa lá de cima. Mas aí, bom, lá de cima. Mas o que eu quero dizer, irmãos, é que nós temos que ter humildade em nosso coração e parar de meninice espiritual, de parar de adoecer a igreja, parar de adoecer classe de escola dominical, parar de adoecer pessoas e parar de achar que nós somos os deuses da sala de aula, os deuses da igreja. Nós não somos deuses, nós somos treinadores. Vai chegar uma hora que nós vamos sair de cena mesmo, vai chegar uma hora que Deus vai nos levar para outra direção para ganhar almas. Mas uma coisa certa, o mais importante é como Paulo disse: eu coloquei o fundamento certo, eu coloquei o fundamento certo, eu coloquei o fundamento certo. Aleluia! Prosseguindo, meus amados irmãos, uma reflexão importante, pode ler comigo? Eu sei, queridos, que a legislação está cada vez mais difícil para a gente mobilizar pessoas em ruas e mobilizar pessoas em espaço público. As legislações municipais estão cada vez apertando mais para que a gente não se mobilize na cidade ou pela cidade, mas ainda tem aberturas. Às vezes, com criatividade, debaixo da liderança pastoral, debaixo da ordem pastoral, e dentro da ordem, ainda é viável, às vezes, a gente realizar uma escola bíblica
numa praça, uma classe para a praça. De vez em quando a gente faz isso lá, está no cronograma. Já tem lá, domingo tal, classe adolescente vai estudar lição no coreto da praça tal. E aí mobilizamos a van da igreja, carros, os pais autorizam, já levam a merenda é o lanche, já levam o lanche, estudam na praça. E o interessante é que eles convidam colegas para ir na praça. Às vezes não convidam para ir no templo, mas convidam para ir na praça. Passa lá na praça, domingo de manhã que a gente vai estar lá. E aí os colegas vão e ficam em pé. Às vezes nem sentam, mas ficam em pé olhando. E é chamado para o lanche. Já temos vários adolescentes e jovens que foram frutos de quê? Escola Bíblica Dominical na praça. É importante atentarmos para esse detalhe. Mesmo que ninguém aceite a Jesus, mas a cidade precisa entender que existe uma igreja viva. A cidade precisa entender que existe uma igreja que respira salvação. A cidade precisa entender que existe uma igreja que faz a diferença. A cidade precisa entender que o templo é o nosso quartel de preparação, mas o nosso campo é o mundo, o nosso campo é a cidade toda. O mundo não pode olhar para o templo como uma prisão. O mundo precisa olhar o templo como o nosso quartel, onde nós nos alimentamos, nós treinamos, recebemos orientação, recebemos instrução, recebemos estratégia, mas o nosso campo de atuação é para fora do quartel. Ou seja, nós queremos e vamos ganhar o mundo, nós queremos e vamos espalhar o evangelho na cidade. Escola bíblica criativa, quem sabe uma escola bíblica numa lancheria, numa lanchonete, numa pizzaria com aquela turma, não sei, precisamos fazer alguma coisa. Quem sabe num quintal de uma casa, um quintal grande, uma varanda grande, onde você pode estar alcançando os adolescentes, as crianças daquele bairro. Às vezes, amados, o templo está aqui e um monte de criança correndo na frente da igreja domingo de manhã e o professor de criança lá na sala, apático, dando aula para duas crianças. Será que já não é hora de, naquele domingo pela manhã, onde um monte de crianças ficam correndo, será que já não é hora da gente ir lá correr com aquelas crianças também e começar a colocar a classe na porta da igreja, na calçada da igreja, levar cartaz da lição e juntar as crianças ali com as crianças daquele bairro e enaltecer o nome de Jesus, cantar na porta da igreja? Será que já não é hora de nós tomarmos conta do espaço que Deus tem nos dado? É hora da igreja se posicionar. É a escola bíblica dominical criativa, é saindo das quatro paredes para anunciar o Rei Jesus, o Senhor Jesus, o Salvador Jesus. E muitas outras criatividades que você já tem, e muitas outras criatividades que nós temos, mas às vezes a gente fica morto, parado, apático, e o tempo passando, e crianças brincando na porta da igreja, na hora da escola dominical, e a gente não tem coragem de ir lá e convidar, a gente não tem coragem nem de colocar um cartaz dizendo: essa igreja é para você, essa igreja é para você, essa igreja é para você, essa igreja tem uma mensagem para você. Quem sabe fazer um café na calçada da igreja e convidar essas crianças? Não sei, alguma coisa a gente tem que fazer. O que não pode é a igreja morrer dentro de si mesma, porque nós temos o Espírito Santo. Quantos aqui tem o Espírito Santo? Quantos aqui tem a presença do Espírito Santo? Prosseguindo, queridos, quando conduzidos pelo Espírito Santo, nós ensinamos e somos enviados para curar. Observa o que diz o texto da palavra de Deus, no versículo 18: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados do coração, oprimidos. Essa palavra que nós fomos enviados para curar. Mateus 10 fala sobre isso. Jesus enviou os discípulos para quê? Para que eles curassem. Jesus disse que recebeu o Espírito do Senhor para curar. Jesus também disse em Marcos 16: em meu nome expulsarão demônios, em meu nome curarão os enfermos. Nós já temos essa autoridade.
essa autoridade. Primeiro, nós temos, como diz João capítulo 1, mas a todos quanto receberam, deu-lhes o poder. Poder ali, a palavra poder já não é dínamos ali. A palavra poder, exousia, significa autoridade. Deus nos deu autoridade de filho. Eu quero crer que todo mundo aqui já tem autoridade de filho. Quem aqui tem autoridade de filho? Autoridade de filho é aquele que recebeu Jesus como Senhor. Quando recebemos Jesus como Senhor, nós recebemos autoridade de filho. Agora, tem o poder dínamos, que é autoridade para fazer em nome do Senhor. Lembra aqueles filhos de Cefas que foram lá expulsar os demônios em nome de Jesus a quem Paulo prega? Conjuro-vos! Em nome de Jesus a quem Paulo prega. Aí os demônios responderam: não conhecemos Paulo, conhecemos Cristo, e vocês quem são? Porque eles não tinham autoridade de filho, e eles não tinham autoridade, não tinham autoridade para ministrar em nome do Senhor. Eu quero dizer que você e eu já temos autoridade de filho, e nós já temos autoridade e poder para ministrar em nome do Senhor. A igreja tem essa autoridade para ministrar em nome do Senhor. E nós fomos enviados para quê? Para curar os quebrantados de coração, os oprimidos. Agora, pensa comigo, essa palavra quebrantado aqui, querido, é uma palavra que no grego ela remete a uma palavra que nós conhecemos como tetraplegia, que é o tetraplégico, uma palavra que nós conhecemos por uma dura realidade. Talvez alguém da sua família ou você mesmo que está aqui nos ouvindo sofre com essa enfermidade tetraplegia, e essa palavra aqui é no grego é tetrausmen, coração quebrantado. Aqui é coração esmagado, coração desmoronado, coração ferido, coração quebrado, coração que não se movimenta. Então, quando nós, professor da Escola Bíblica Dominical, como igreja, nós já recebemos a autoridade, o poder do Espírito Santo para quê? Para curar aqueles que estão com a alma quebrada, com a alma destruída, com a alma desmoronada, com aquele que não se movimenta. E sabe qual é a minha preocupação? É que às vezes nós, que deveríamos ministrar cura lá para fora, nós também estamos com essa doença em nós, estamos com essa enfermidade espiritual em nós, onde nós não nos movimentamos, estamos com o coração quebrado, coração desmoronado, coração destruído. Por isso que às vezes a igreja encontra dificuldade para cumprir a missão. Por quê? Porque ela não consegue alcançar os quebrados, porque ela está quebrada. Ela não consegue abraçar os quebrados, porque ela está quebrada. Então a minha oração, meus irmãos, se porventura alguém entrou aqui hoje, está com o coração quebrado, está com o coração desmoronado, está com o coração desmotivado, a minha oração é que você primeiramente receba a cura de Deus, que receba a restauração do Senhor, que a tua alma seja restaurada. E Deus está aqui hoje para restaurar com pressa, porque Ele tem pressa para ganhar a cidade. Deus nos enviou para restaurar pessoas quebradas. Aí, professor da escola bíblica, que quer os alunos tudo bonitinho, perfumadinho, a escola dominical não começou com um professor, com um aluno perfumadinho, bonitinho, não. Mas nós queremos aluno perfumadinho, bonitinho, sem demônio. Eu conheci um pastor, ia falar o estado agora, Jesus me livrou. Veio na língua, mas Jesus é bom. Então, eu conheci uma igreja, queridos, que o pastor fez essa oração, porque ele orou para a igreja crescer, e estava vindo muito crente, crente não, pessoas endemoniadas. Ele fez a oração: Jesus, eu quero crente, demônio não. E eu não quero ficar expulsando demônio, não quero. Só que aí a igreja está lá hoje, eu passo de vez em quando na frente dessa igreja, a igreja está lá morta. Porque ele já quer a alma limpa.
Ele já quer a ovelha limpinha, ele só quer ensinar, ele só quer ministrar, ele só quer revelar o plano de Deus para as pessoas, mas não quer sentir o cheiro delas, não quer expulsar demônios, não quer visitar, não quer correr. Amados, ganhar almas dá trabalho. Agora, esse trabalho é tão satisfatório, é tão inspirador, porque Jesus nos capacita com o Espírito Santo para fazer isso. Então é lindo, é bonito, é maravilhoso, e são desafios intensos. Eu lembro que eu estava pregando numa cidade, cheguei na minha cidade de carro, era por volta de meia-noite, aí tinha um jovem com uma pedra, a gente chama lá de paralelepípedo, aquelas pedras de calçamento, né, de chão, estava com uma pedra na mão, correndo atrás de uma pessoa, era perto da meia-noite, né. Aí eu passei com o carro, falei assim: meu Deus, o que está acontecendo com aquela ovelha ali? Mas estava afastado, né? Enfim, parei o carro, o que eu faço agora? Minha esposa, não, vou virar, virei o carro, e aí estava num clima de raiva, de ódio, de violência, mas Deus me deu a seguinte graça para fazer: aproximei o carro dele, e tinha um montão de gente reunido por causa de briga de rua que junta a gente, abri a porta, e falei o nome: fulano, fulano. Quando ele olhou, ele reconheceu a minha voz e nem olhou. Ele só disse assim: que o pastor está fazendo aqui? E eu só disse para ele assim: eu quero evitar uma tragédia. E aí o pessoal correu, parecia que era polícia, porque a turma... O pessoal correu, eu quero evitar uma tragédia. O pessoal correu, entrou em quintal, entrou em mais não sei onde. Enfim, aí ele ficou com câmera lenta, assim, com a pedra. E eu fui me aproximando dele e falei: para, coloca essa pedra no chão. E aí ele virou o rosto para mim, chorando, desesperado, triste. E essa ovelha era meu sobrinho. Queridos, essa semana recebi o convite dele, do seu casamento. Gênio, tio, eu quero casar. E quero acertar minha vida para poder congregar com o senhor aí. Amados, Deus restaura pessoas quebradas. Deus restaura pessoas quebradas. Deus restaura pessoas desmoronadas, pessoas arruinadas, e nós como igreja temos de entender isso. Nós temos o Espírito Santo, e nós já fomos enviados para ensinar, e fomos enviados para quê? Para curar, ou seja, o poder da cura está em Deus, mas a mensagem de Deus está em nós, a palavra de Deus está conosco, a autoridade do Espírito Santo está em nossas mãos. Então você, eu, nós temos a autoridade espiritual para declarar cura. Queridos, são muitas pessoas arruinadas nesse Brasil, muitas pessoas arruinadas em nosso Brasil. A Organização Mundial de Saúde declarou que o Brasil é o país mais ansioso do mundo. País mais ansioso. E um dado interessante foi que a pesquisa identificou fatores que levam a esse aumento de ansiedade. E tem alguns destaques aqui: relacionamentos afetivos, relações familiares, bullying e uso de tecnologia, ou seja, uso indevido e inadequado da tecnologia. Esses ansiosos, essa comunidade ansiosa está em nosso meio. E nós estamos numa cidade com muita gente com crise de ansiedade, depressão, transtorno, trauma e um monte de coisa. Nós, como igreja, nós estamos respirando cura, mas também precisamos ministrar cura. E às vezes, queridos irmãos, tem aquele momento de crentes que estão sofrendo e acham que eu estou sofrendo, mas eu ainda não posso cumprir a minha missão. Reino de Deus é assim: você está vivendo o luto e confortando quem entrou no luto.
No reino de Deus, a gente no sofrimento está ajudando outras pessoas a vencerem o sofrimento. No reino de Deus, irmãos, com lágrimas, nós recebemos mensagem para confortar outros que também choram. Porque enquanto Deus seca as nossas lágrimas, enquanto o Espírito Santo conforta o nosso coração, Ele também nos capacita a levar mensagem para outras pessoas. Deus, de repente, está falando a você aqui, que está dizendo: mas a minha vida, eu não resolvi isso na minha alma, não resolvi isso no meu coração, essa tristeza não saiu, essa tristeza pode sair hoje. Começa a entender que Deus ainda tem plano na tua vida, Deus ainda tem propósito na tua vida, Deus ainda tem chamado para você, Deus ainda prepara a mesa no deserto, Deus ainda tem promessas. Aleluia. Quando conduzidos pelo Espírito Santo, amados, nós ensinamos para pregoar liberdade aos cativos. Jesus tinha autoridade para libertar os cativos, e nós também temos essa autoridade através da palavra de Deus. A igreja viva, a escola bíblica dominical viva, ela tem essa autoridade para pregoar libertação. Libertação. E nós temos, irmãos, de colocar o nosso pé na água, para resgatar aqueles peixes, aquelas ovelhas que carecem de nós. Quantas pessoas são cativas de uma sociedade da alta performance, cativas de relacionamento descartável, cativas da sexualização infantil, cativas do ateísmo, cativas do hedonismo, cativas das drogas e do álcool, cativas do preconceito religioso, social, financeiro e étnico, cativos da ignorância bíblica, cativos do legalismo religioso, crente que ainda não entende que se ele não se posicionar, Deus vai lá no mundo, meu irmão, pegar aquele ser humano que você acha que não tem jeito e daqui a pouco vai estar pregando e ganhando almas para o reino de Deus. O grande perigo, por isso que eu disse há alguns minutos, da importância de ensinar as crianças na escola bíblica sobre evangelização. Por qual razão, amados? Porque nós que crescemos na igreja, se nós não tomarmos cuidado, a gente acaba sendo criado numa bolha, onde os nossos filhos não vão para a rua evangelizar, os nossos filhos são distanciados de um mendigo, são distanciados de pessoas que precisam da salvação, e a gente vai criando, daqui a pouco, adolescentes e jovens que nunca foram para a rua entregar um folheto para alguém com álcool e com droga. E aí, querido, sabe qual é o grande perigo? É de nós termos depois jovens que nunca abraçaram um pecador, jovens que nunca abraçaram um doente no hospital. Por quê? Porque criamos nossos filhos numa bolha. E o grande perigo é que isso só faz aumentar o legalismo, isso só faz aumentar a crítica social, e não criamos nossos filhos para terem compaixão de pecadores. E daqui a pouco nós temos uma igreja legalista, onde ninguém ama, ninguém respeita, ninguém evangeliza, a gente só fica preocupado com cargo, com microfone, para cantar, para pregar, para dirigir igreja, para ser consagrado. Só pensa em cargo, mas não pensa na missão. Só pensa em laurel, mas não pensa no propósito. Sabe o que é isso? Igreja legalista só pensa em cargo, só pensa em privilégio, mas não pensa na missão. Mas há poder no sangue de Jesus, há poder no sangue de Jesus. Essa igreja aqui é uma igreja que vive a missão. E sabe por que muitos dos nossos crentes têm dificuldade para evangelizar? Porque não foram ensinados na infância. Não foram ensinados na infância. E agora já são grandes, têm filhos, têm netos. Eu falo por experiência particular, amados. Uma igreja com 70 anos de história.
a igreja onde eu congrego e ajudo a apacentar. Quantos crentes, depois de grandes embates, quando eu volto do seminário, pensando que a minha igreja era boa, aí que eu fui ver os desafios que eram. Quando fomos marcar uma evangelização no quarteirão da igreja, 2 horas da tarde, domingo, quem vem? Igreja toda em silêncio. Chegou domingo, 2 horas da tarde, para evangelizar o quarteirão da igreja só. Quem que está lá? Eu e minha esposa. Ministério da época? Pessoas que ajudavam na direção da igreja? Eu e minha esposa aparecemos lá. E aí a minha esposa, que é filha dessa terra, falou, vamos. Como eu nasci lá, e a minha esposa nasceu aqui, no caso Itajaí, na cidade de Itajaí, então eu senti ainda até mais, porque a terra onde eu tinha nascido, né, de ver crentes que não queriam nada, só queriam brigar por cargo, consagração, ministério, microfone, na hora da evangelização, cadê? Briga mandando bilhetinho para o público para cantar. Agora, cadê a turma para cantar na rua? E aí, amados, fui subindo um morro ao lado da igreja, distribuindo folheto, entregando folheto e chorando. Chorando porque eu caí na real e na realidade de uma igreja que vivia de farsa. Culto domingo à noite muito bonito, muito romântico. Escola bíblica dominical muito romântica. Mas ninguém queria fazer a obra da evangelização. Igreja muito orgulhosa, muito arrogante. Um louvor maravilhoso, se gabava de coral, se gabava de cantar, mas ninguém queria cantar na rua. Eu faço parte de uma igreja histórica que estava morrendo em si mesma. E fomos para a rua evangelizar com muita graça, com muita coragem. Resumindo a história, amados, essa história mudou. Essa história mudou. Alguém precisa continuar fazendo. Alguém precisa continuar fazendo. Sabe o que é você fazer parte de uma igreja histórica na cidade que recebe 30 visitantes por ano? É essa igreja orgulhosa e legalista. Quando entrava pecador, usa droga. Quando entrava pecador, é amante do empresário tal. Não paga ninguém. Isso aí, traficante. Alguém lutava para trazer esses pecadores. E alguém ficava dentro da igreja só com metralhadora, conhecendo a história de todo mundo. Interessante, aquele crente da cidade, mora há muito tempo, conhece a história de todo mundo. Cidade pequena, então imagina, conhece o sobrenome de todo mundo, mas nunca entregou um folheto para os pecadores. Sabe o que é isso? Igreja legalista. Ela morre em si mesma. Uma igreja que recebia 30 visitantes por ano. Hoje recebemos mais de 1.000 visitantes por ano. Eu estou falando de uma igreja sede que saltou de 30 visitantes por ano para 1.000 visitantes por ano. Amados, há poder no sangue de Jesus. É hora de nós proclamarmos liberdade aos cativos. Entenda que você tem essa chave para libertá-los. Nós temos essa chave para libertar os cativos. Entenda, não entenda a escola dominical somente como um local apático, um local morto, onde os crentes vêm para estudar uma lição monótona, um professor monótono. Não, nós temos o Espírito Santo, o obreiro tem o Espírito Santo, a obreira tem o Espírito Santo, a professora tem o Espírito Santo, o professor tem o Espírito Santo, o professor tem a mensagem, a professora tem a mensagem, os alunos estão recebendo a mensagem. Então nós temos a chave para libertar os cativos. A igreja tem a chave, a igreja tem a autoridade, a igreja tem a cura. Você entende isso nessa noite? Caminhando, amados, para a nossa conclusão. Quando conduzidos pelo Espírito Santo, pode ler comigo?
Qual a reflexão que tem aí? Jesus falou que ele foi ungido, recebeu unção para dar vista aos cegos, para recuperar a visão dos cegos. Lembra, no capítulo 24 de Lucas, eu quero ler com você, 24 de Lucas, do versículo 42 ao 45, consegue enxergar aí? Pode ler? Queridos, lembra, ainda no capítulo 24, no contexto próximo, quando Jesus está com os discípulos de Emaús, ele parte o pão, e depois que Jesus parte o pão, é que eles entenderam que quem pregava a mensagem, que ardia o coração, era Jesus. Mas eram aqueles dois discípulos. Agora, nesse contexto aí do 42 ao 45, Jesus se reúne com o colégio apostólico e entra na sala. Alguns não acreditaram que era Jesus. E Jesus disse: eu não estou aqui em forma de espírito, sou eu. Toca nas minhas mãos, toca nos meus pés. E eles não se deram por satisfeitos. Jesus disse: toca nas minhas mãos, toca nos meus pés. Eles não se deram por satisfeitos, ainda não acreditaram que era Jesus ressurreto. Jesus então pergunta: tem peixe aí? O que vocês têm aí? Vocês têm alguma coisa para eu comer? Vocês têm alguma coisa para eu comer? E deram para Jesus então mel e peixe assado. E Jesus então come o mel, toma aquele mel e come o peixe. A partir daí, o entendimento deles se abriu. E Jesus disse: mas eu ensinei vocês, é o texto que vocês acabaram de ler, mas eu falei a vocês sobre Moisés, sobre a lei de Moisés, sobre os profetas e sobre os salmos, eu falei com vocês, eu ensinei vocês. Por isso que você vai entender essa frase aqui que mencionei agora há pouco na nossa reflexão. Voltar aqui. Há pessoas que serão libertas pela palavra depois que nós comermos com elas. Quem sabe você, professor, está dizendo: eu pesquiso tanto, eu estou orando, eu estou jejuando, eu estou fazendo muita coisa, e a minha classe não cresce, e não cresce. Está faltando você fazer como Jesus. Comer peixe assado e mel. Porque a palavra você já está ensinando. Eu pedi ao nosso pastor para providenciar para nós aqui, ó. Ele vai assar depois do culto. Estou brincando, pastor. Mas, querido, olha aqui, ó. A palavra estava com Jesus. Mas Jesus, para confrontar e para abrir a mente deles, Jesus precisou comer com eles, comer diante deles pão e mel. É isso que está faltando na igreja. Tem palavra? Tem. Mas está faltando a gente comer peixe e mel com as pessoas. Mas não é só comer peixe e mel com a nossa família, não. Não é só comer peixe e mel com as pessoas do nosso convívio, não. É hora de comer peixe e mel com pessoas que não são do nosso convívio. Mas o meu vizinho, ele é muito chato. Você já comeu pão
com ele, já comeu mel com ele, já comeu peixe assado com ele. É isso que às vezes está faltando em nós. A nossa agenda, ela é muito lotada para os eventos da igreja, e às vezes a nossa agenda é tão lotada com os eventos da igreja que a gente não tem para amar, a gente não tem agenda para conversar, a gente não tem agenda para evangelizar, a gente não tem agenda para buscar os caídos, a gente não tem agenda para comer mel, a gente não tem agenda para comer um peixe. Você está entendendo o que é a escola bíblica dominical? Jesus ensinou aqueles homens 3 anos e a cabeça deles não se abria, a mensagem não entrava no coração deles. O coração deles só se abriu para entender que Cristo havia ressuscitado depois que ele falou: vocês estão vendo aqui, ó, eu estou comendo peixe diante de vocês e eu estou comendo mel diante de vocês. E eu pergunto: com quem que você está comendo peixe? Com quem que você está comendo mel? Jesus ganhou o coração daqueles 2 discípulos no caminho de Emaús, mas porque partiu o pão e os olhos deles, escute, tudo no capítulo 24 de Lucas, os olhos de Cléofas e do outro discípulo, os olhos se abriram depois que Cristo partiu o pão. E agora fala do colégio apostólico, os olhos deles, a mente deles, o entendimento deles só se abriu depois que Cristo falou aqui, ó, eu como mel, eu como peixe. O reino de Deus não precisa de legalistas. O reino de Deus precisa de filhos. O reino de Deus precisa de embaixadores. O reino de Deus precisa de ensinadores. O reino de Deus precisa de pessoas que estão dispostas a cumprir a mensagem. E eu quero finalizar com oração. E às vezes você fala: pastor, eu sou tão insignificante na igreja. Depois eu vou deixar aqui o PDF dessa mensagem para os irmãos, para você entender que Jesus, depois que ele termina de ler esse texto, ele entrega um livro na mão do ministro. Ele entrega o livro na mão do ministro. E mais adiante, como lemos aqui, ele disse: hoje esse texto se cumpriu, essa palavra se cumpriu diante de vocês. E sabe o que quer dizer entregar o ministro? A palavra ministro ali é hiperetes, é aquele remador de navio que ninguém está vendo. É aquele remador de navio como ministro que ele não tem nome, mas ele recebeu o rolo de livro das mãos de Jesus. Na igreja também, queridos, somos pessoas, e muitas pessoas, que não têm o nome no sentido de fama ou no sentido de reconhecimento, mas você recebeu o livro da mão de Jesus. Você recebeu o livro da mão de Deus. E eu quero orar agora em nome do Senhor. Pode estar em pé, posso orar, pastor? Oh, aleluia, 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 aleluia. Esse ministro aqui não tem nome, mas Jesus entregou o livro na mão dele. Quem sabe você é alguém que, entre aspas, não tem nome, mas Jesus já entregou o livro na sua mão. Quem sabe você é o remador do navio, e você diz: mas lá em cima que aparece isso, eu estou remando aqui. Mas para de remar, não. O navio precisa de hiperetes. Essa embarcação precisa de hiperetes. Essa embarcação precisa de ministros que não têm nome, mas que receberam o livro. Alguém já recebeu esse livro aqui?
Alguém já recebeu esse livro, aleluia. Você pode não ter reconhecimento humano até da sua classe, mas você tem Deus, você já recebeu o livro das mãos do Senhor. Deus já entregou essa missão nas suas mãos, então a obra vai continuar, você vai continuar, você irmão, Deus te chama para um posicionamento nessa noite, Deus te chama para um posicionamento, Deus te chama para um posicionamento.